previously on Resident Evil Revelations. Raymond, that's you, isn't it? Still hurting, cadet? No, I can still fight. That's the spirit. I guess you thought of everything. But even the FBC may not be able to cover its tracks on this one. Let the heavens scorch the earth with justice. Raccoon City all over again. Interrogations, no more. Looks like we both were too late. Both of you, look. Abandon hope, all ye who enter here. Abandon hope? He's quoting Dante. I'll find you, Jill. I promise. E aí, galera, vamos lá, nosso episódio 4. O mesmo pesadelo. We are Veltro, vengeful messengers from the depths of the Inferno. Terrorists. We killed these bastards already. It looks like you missed a few. And they're on this ship. And now they want to use the virus to stage another attack. They seek the truth about Terra Grigia and vengeance. Jill, look at this. Old ship's out of power. The ship's running on emergency power. But the comm system needs the main power. We need to bring the engine room back online. That won't be easy. Bom, galera, você viu que no episódio anterior eu fui lá no topo dessa grande sala e ativei um limpador de piscina, né? Agora, depois de a gente eliminar aquele cara da motosserra, podemos ir lá e buscar. Raymond! Take it. You might need it. Like you said, turning on the power won't be easy. Bom, Raymond deu uma chave. Beleza. Essa parte é a parte do cassino. Should we look for this Rachel woman? We can, but after we bring back the ship's power. Esqueci de um detalhe, a gente pegou uma arma nova. Eu acho que não vai dar pra pegar muita munição de 12 não. Mas vai dar de grande ajuda essas munição que a gente vai pegar. Depois a gente vai buscar mais o restante que sobrar, porque tem uma missão que a gente vai passar pela grande sala ainda. Que é do elevador. Você vai ver os bichinhos que a gente vai enfrentar no elevador. Cara, esses caras que são chatos. Já vindo logo, viu? Não dê bobeira pra esses caras. Não dê bobeira. Tem deixado uma erva aqui. E mais munição aqui também. Se esses caras te pegar, é uma só. Olha lá, a piscina agora tá pronta pra poder a gente poder mergulhar. Vamos nessa. Eu aconselho a fazer o quê? Primeiro você vai sempre à esquerda, que é fechada, e vai ter munição da magma. Aí você vai direto. Você vai ter a bifurcação aqui e vai direto, ó. Tá, deixa eu subir. Claro. Daqui já tá pra ver as paradas brilhando no lugar do outro lado já. Bom, vamos nessa. Munição. A
Gente, eu não vou saber te falar agora, exatamente nesse momento, essas mãos que a gente tá coletando. Certamente quem é. No momento agora eu não tô me lembrando. Tá, mais uma bolsa. Vamos dar munição. Aí quando você pular, você vai pra aquele lado ali, ó. Descendo, tá vendo? Aí é só você vir pra direita. Direita, temos a entrada ali aqui, ó. Essa é a entrada. Tá, perfeito. Vamos catar munição de 12. Essas granadas de... Vai ser muito útil na... Na parte de dentro de água, cara. Bom, a gente não vai conseguir pegar todas as munições. Ficou 4 pra trás. Eu sou um cara muito chato pro lado de munição, porque... Bicho, tem vezes por causa de um tiro, cara. Você não mata o cara. Tá. Bom, perfeito. Aqui só temos só 4 munição. Vamos deixar gravado aí. Aí aquele cara acho que vai descer também. Não sei, vamos ver. Temos mais uma bolsa ainda pra gente pegar, pra aumentar a munição ainda. Só que não vai ser nessa fase agora não. Vamos lá. Agora o que que o Homer falou? Falou pra gente ir pro cassino, né? O mapa em 3D, que eu acho horrível esse mapa, ele vai indicar o caminho pra se pegar. Parece mais um Titanic, cara. Tá, vamos no mapa. Mapa. Tem indicação aqui. Vamos ter que pegar a parte de trás ali. Já sei. A gente destravou uma arma no outro vídeo. O rank que a gente vai tirando, a arma vai sendo destravada. A diferença dessa arma para a primeira, eu vou explicar o seguinte para você, é a capacidade de aumentar, ou a expansão de aumentar o nível dela. Ela aqui tem que? Tem 4, 5, a outra só tem apenas 3. Só isso que vai mudar, e a potência também, ela é mais fraca, entendeu? Porém, carrega mais coisas. Vamos ver o que a gente pode botar aqui nessa arma aqui. Cartucho longo, vamos deixar para 12. Carregar tiro? Horrível esse negócio de carregar tiro, mano. O que, que acontece nesse carregar tiro? Você vai segurar, vai concentrar um tiro, aí vai e você pega e atira. É horrível. É bom pra uma, assim, uma mouse, eu acho que seria útil, seria de grande ajuda. Perfeito, aqui atrás aqui. Esse é o caminho que a gente vai seguir. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Não, tá certo mesmo. Você sabe que tinha uma mão ali, alguma coisa, mas não tem não. Vamos logo lá em cima, porque ativar a energia do cassino.
Perfeito. Aí a gente vem. A gente vem aqui, ó. Ele vai indicar, vai entrar na sala VIP, ele vai precisar de cerca de 107 moedas. Tá, tudo bem. Onde você vai conseguir essa moeda? Aqui mesmo. Holy shit! It's been infected. Watch out! I saw these in the video. Peixinho comeu. Opa, pega. Eita, toma um surro de mandarim. Cara, isso é chato. Opa, tá pegando pesado, hein? Difícil, eu morri pra esse bicho. Tem bichos, monstros que a gente vai matar, que ele só morre com o último tiro seu. Ou resumindo o assunto, o tiro da Jin. Olha, é essa aqui. Não. Se você tentou uma vez e você perdeu, vai pra próxima. Temos essa daqui, temos essa de cá também. Que muda. Não, essa também não. Essa aqui, se eu não me engano, essa aqui funciona. Não, funciona não. Aqui, mais uma bolsa. Não é exato, nessa fase mesmo que a gente pega mais uma bolsa de munição. Tem que ser essa daqui então, que aqui é a última. Não. A última? Mas alguma máquina? Meu Deus do céu. Só tem essas três máquinas mesmo. Ah, agora sim. Era essa daqui, ó. Beleza. A ideia é conseguir o quê? 107 moedas ali em cima de peso, no caso. Fazer de peso 107. Vamos lá. Eu vou começar com a de ouro. Vou botar uma estrela de ouro dessas aqui. 107. 9. Diminuir. 107. Fechou. Deu 3 de ouro. E no caso deve ser bronze. 8. Abriu a porta. Tá, perfeito. Esses baús poderia a gente poder acumular a munição, mas não tem como. Tudo bem. O rifle tá bem carregado, 20 disparos. Bom. Oi, minhas pernas. Vai de cá. Se prepare que você depois vai passar por essa parte aqui, hein? Isso aqui vai estar tudo cheio d'água. E vai ser nada gostoso passar aqui dentro. Com esses caras aqui nadando. Bom, novidade, quem vai achar a chave vai ser a Jean, então isso não é mistério.
Eu acho que essas combinações são meio por perca de tempo, mas é interessante ter isso no jogo. Na época eu achei interessante no... Opa, que tá errado, no Nintendo DS. Didn't Raymond say his partner was in the Butte? That means Rachel or whoever has the key. We just have to find her. I think I might have an idea where she is. That corpse you ran into earlier? Yeah, I just pray it wasn't her. Galera, você fala o seguinte. Desculpa aí. Estamos de volta a... lá pro início do começo da primeira fase. Então, se vocês deixaram munição para trás, esse é o momento que vocês podem pegar. Se deixaram. Ai, caramba, esqueci desse detalhe. Ah, não, muda. Perdão, o jogo muda. O jogo vai mudando. Tem momento que eles não aparecem aqui. Tem momento que eles aparecem. Bom, me lembro que aqui tinha deixado umas coisas. Tá, perfeito. Ali também, não foi, não? Sabia. Bom. Já temos então uma voz da nosso boss. Você pode deixar aqui para entrar depois, mas eu aconselho que não. Você já ia bater nela, né, seu safado? Aqui no canto, vamos ter... This is where I found that dummy of Chris. Where is the real Chris? Eu não uso essa arma, mas muito pouco espaço. Bom, perfeito. Agora a gente tem a chave do... Pegou mesmo tudo. Agora a gente tem a chave da portinha ali da frente ali, ó. Lá a gente vai pegar uma arma. Tem duas opções. Ou você deixa pra entrar depois. Aqui vai ter um cara, viu? Vai ter um cara. Eu vou economizar um pouco os munição da minha. Do meu rifle. Porra! Não lembro se deixei alguma coisa aqui, mas acho que não. Tá, vamos embora. O que eu aconselho? Você pode entrar agora ou depois quando tiver inimigo. Eu aconselho entrar logo agora, porque... Ah, mas tem uma erva ali.
Tá, eu prefiro sacrificar essa erva do que a munição, porque vai ter um inimigo aqui e ele vai ser chato. Eu não sei qual é a situação que vocês vão estar. Se tiverem bastante munição, vocês entram, matam ele e pega. Esse aqui é lá do outro lado, essa parada aqui, ó. Eu vou lá buscar. Bom, essa arma, cara, eu não sou muito fã de usar esse tipo de arma de assalto, não. Pode ser uma boa pra você eliminar ela agora. Pode ser uma boa, mas eu não vou usar ela, não. A arma que eu vou usar vai ser essa mesmo aqui. E aí vou fazer aqui, flipa de disparo. Botar rajada de tiro nela. Deixa eu ver o que eu posso botar na minha frequência mais 2. Não pode, porque eu já tenho já. Bom, tá aí. Rajada mais 2 já tá. Rajada mais 2. Eu vou falar nisso, rajada mais 2. Deixa eu ver. Frequência. Aqui, ó. Ficou disparo. Vou botar aqui mais 2 também. E esse aqui já tem frequência mais 1, tá bom. Bom, tudo que eu precisar tá aqui já. Eu prefiro usar essa arma aqui. Se for usar a metralhadora. Vou gastar mais munição, vou. Vai ser um pouco mais lenta, vai. Porém, ela tem mais potência. Olha ela aí, ó. Sei não, cara. Achei ela muito interessante, esse boss. Bom, aqui eu peguei tudo. Perdão, galera. Tô meio gripado. Tô muito bem, não. Bom. Ok. It was around here. Bom, peguei. Temos 40 e pouco, como fala um amigo meu. Vamos direto pro ponto logo. Pra poder ela aparecer. Opa, aqui, ó. Aí vai falar da chave. E aí aparece ela. The target, but she's a zombie. Isn't that always the case? Olha só, uma dica aí, ó. Fica a opção de vocês voltarem lá pro início daquela fase do elevador, ou de vocês, cara, eu tinha uma missão aqui, velho. Não lembrei de pegar tudo não, mas tudo bem. Se vocês voltar lá pro elevador, para poder o parque te ajudar a matar ela. Mas aí vocês vão ter que voltar até chegar aqui. Vocês podem passar voado, direto, correndo de todos os bichos, já levar pancada, vai. Mas vocês podem conseguir chegar até lá, são e salvo. Depois voltar, que vai da onde que você, a última vez que você viu ela, que enfrentou ela, você vai enfrentar ela. Por exemplo, daqui, eu fugi daqui até o elevador. Eu vou ter que voltar até aqui pra poder enfrentar ela. Entendido? No caso, eu vou sair enfrentando ela sozinho. Até a parte do chuveiro, pronto. Deixa eu ver como tá essa arma. Tá, tá perfeito. Dói, né, filha? Ou não? Ah, errei 3 tiros, velho. 3 tiros. Ah, que saco. Onde acontece isso? Uma... Uai, velho! Esqueci de você, mano. Ah, o ruim dessa arma assim é isso aí. Quando você erra... Você erra muito. 3 tiros pro Beleléu. Ah, lembra que eu falei que tinha...
Ali na esquina vai ficar um carinha chato, padereu. Aqui, ó. Vamos eliminar ele. Ah, é? Vamos ver quem atira primeiro. Eu ou você? Eu ou você? Bom, acho que foi eu. Lembra que eu falei que vai ficar um cara? Eu só vou só entrar pra mostrar pra vocês. Não vou enfrentar ele. Perfeito? Ah, não, velho. Na moral. Fila da mão. Bom, aqui vou enfrentar ela de novo. Ali, depois de novo. Vamos nessa. Apesar que aqui tem um... Ah, não, não é aqui não. Cara, pra ter um cara aqui, velho. Ah, não, o barulho tá sendo lá do outro lado de lá. Bom, eu vou fugir dela. Eu vou fugir dela daqui. E vou fugir dela daqui também. O que eu vou fazer? Eu vou trazer o parque até aqui. Pra vocês verem que tem como conseguir pedir ajuda. Vai ficar um pouco mais longo o vídeo, mas vai valer a pena. Seus prédios. Acho que a última parte que a gente enfrenta ela aqui, ó. Se você estiver enfrentando ela, o parque vai aparecer aqui, ó. Vamos trazer o parque. Cadê você, Otávio? Olha lá, vem ele. Pronto. Ah, tá bem ela. Desculpa não. Eu vim só buscar você mesmo. Agora vamos enfrentar ela. O parque é meio estranho, tem hora que ele some, parece do nada. Aí, vamos lá, cara. Tá, perfeito, vamos nessa. A ideia de jogar de um Resident Evil, você tem um parceiro, bicho, assim, apesar que não é online, é um bot, é muito interessante. O 5 veio trazendo essa parada de jogar online, pô, foi muito bom. O 6 também, caça... Ih, cara, tá animado? Vamos pra caça. Fala sério, parque, ajuda aí, cara. Bora lá, garoto. Vou tentar fazer uma parada. Pô, não dá não, mano. Tenta agora. Vai, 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 vai. Foi, foi, foi. Caraca, deu um. Arma errado. Ah, Jim, levanta, Jim. Vamos matar aquele cara do outro lado. Apesar que o parque não vai me ajudar, mas tudo bem. Aí, mané, segura aí. Massa, né? Só pra matar ele. Bom, você viu que eu gastei bastante munição, né? Deixa eu entrar aqui. Não tem mais nada aqui dentro, não. Opa. Só pra falar que lá do outro lado. Brincadeira, né? Tá, vou lá do outro lado buscar. Bom, eu vou tirar esse aqui que vai ser desnecessário. Prefiro poupar munição. Temos 12 ainda. Bom, cadê? Ah, mano.
Vamos deixar esse negócio pra lá. Vamos matar logo essa mulher logo, vai. Ai, que saco. Aqui era pra ter um cara aqui, não sei porque ele não apareceu aqui. Último pedaço, a gente vai enfrentar ela agora. Tá, galera. Agora é da verdade, hein? De rifle. Agora aqui vai virar uma OAW. Cadê ela? Carrega, Jim. Nada, garoto, na moral, você não é normal, não. Bom, diante disso tudo, vamos lá pro elevador. Daqui a pouco a gente vai começar as fases aquáticas, só dentro de água. Ela é meio perturbada, essa garota. Mas eu gosto dela. É um dos boss que eu acho interessante nesse jogo. Does this mean Veltro fooled the FBC too? Don't know. Maybe they're just using whoever they can. Right now, we need to worry more about getting this ship operation. Perfeito. Let's go. I hear something. Straight into the depths of hell. Bom, galera, tá aí o fim do nosso quarto episódio. Muito obrigado a todos. Valeu. Aí temos aqui as colocações, quando que é, só me vendeu uma vez, 300 pontos, 30 minutos. Muito obrigado a todos. Curtam, compartilhem o vídeo, comentem. Falou, tchau, tchau, até uma próxima.